can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Tá aqui. Agora é a hora, toma pico. Dá um bora, né? Eu não consigo saber onde tá aqui. Eu não quero saber que hora que é. Lugar mal assombrado. Conheceu esse lugar já ou não? Conheceu esse lugar? Aham. Uhum. Lá, né? Não, na verdade eles bateram lá. Alguma coisa. Mas não é grande. Filhote com maré. Um filhotão negro. Tá gravando. Putz. Calma, tucunaré. Sai, porque karma. Karma, moço. Karma que você não dá acidente. Pequeninho. Mas já é alguém, né? Não estamos com o outro lado, né? Fala, galera, beleza? A loja que é o bicho agora também é show de pesca. Estamos aí com o nosso amigo Decona, Nativa de Pesca. Mostra pra eles a nossa loja aí, Pedro. É isso aí, pescadores e pescadoras aqui da região de Ponta Grossa. Estamos aqui na Nativa de Pesca, uma loja completa que vai atender a toda a variedade da sua pescaria. Com iscas artificiais, naturais, massas, componentes, parte de camping, varas, molinetes, carretilhas e sem esquecer, obviamente, do pescador de caiaque. Pronta entrega de muitos caiaques em várias cores. Essa aqui realmente é um show de pesca. Alguém aqui, uma taraíra. Pelo jeito da puxada. Oh,
tá braba. Boa, né, cara? Não é tão pequeno. Não quer se acalmar. Oh, isso que é isso, então. Eu não queria enroscar a isca no passaguá, nem na tareira, parece que nem entrou dentro do passaguá, já caiu a isca. Boa, essa é maior que a outra que peguei. Vai ser um almoço. Não, é quase o mesmo tamanho. Caramba, moça. Aqui é fuxa. Foi-se embora. Pescando lá, caiaque. Fazendo um almoço. Nós vamos fazer um tucunaré e uma tareira recheada aí. Cai dormindo. Nosso acampamentinho. Show!
J-Mar Montagens em geral. Estrutura metálica, silos, elevadores, passarelas, secadores. Estrutura em geral. J-Mar Montagens. O site está na descrição do vídeo. www.jmarmontagem.com.br.